Exatamente. Esse tema é preocupante porque envolve animais soltos em via pública, em vias de grande movimentação. E que já falamos aqui diversas vezes. Esse tema que já causou diversos acidentes, até mesmo com vítimas fatais em nosso município. Mas o que vamos falar agora é da MA-026, que liga o município de Codó ao quilômetro 17. Noite de domingo, noite do último dia 25. Uma colisão frontal entre dois veículos, um deles o modelo Ford Ka e um outro veículo modelo Celta. O veículo modelo Ford Ka, conduzido por Janderson Matheus, tentou desviar de um animal que fazia a travessia nesta MA, que é uma rodovia estadual. No sentido contrário, vinha o veículo modelo Celta, conduzido pelo condutor Márcio Ayrton. Este condutor, de acordo com as informações, ficou com ferimentos considerados graves e encaminhado ao HGM de Codó. Outras duas pessoas que vinham nesse mesmo veículo, junto com Márcio Ayrton, teve ferimentos leves e foram atendidos por uma equipe do SAMU, encaminhados ao HGM, que é o Hospital Geral do município. Mas o quadro preocupante mesmo seria o do condutor, que até o presente momento, de acordo com as informações, não teve o seu quadro de saúde atualizado. Já o condutor do veículo que teria desviado deste animal que atravessava a pista e pegou em cheio o veículo de Márcio Ayrton, que é o veículo modelo Celta, ele não teve ferimentos, de acordo com as informações. Mas o certo é que o que chamou a atenção foi a brutalidade nessa batida, que ocasionou o capotamento de um dos veículos envolvidos nesta situação. Vale ressaltar a importância da conscientização, inclusive, para a população, aos criadores de animais, que não deixe, pois animais soltos em vias de grande movimentação pode ocasionar, além de acidentes, tragédias também.